Bom dia a todas, bom dia a todos. Sejam mais uma vez bem-vindos ao seminário Bárbara Freitag, 80 anos. Nós estamos no penúltimo dia de atividades do nosso seminário. Vocês que acompanharam o evento já me conhecem. Eu sou o professor Wilson Levy, também sou uma Barbarete. Muito contente de estar participando deste importante evento que celebra uma das mais importantes intelectuais brasileiras, professora Bárbara Freitag Rouanet. E hoje nós teremos uma mesa sobre sociologia e filosofia, e uma mesa que eu tenho uma alegria muito grande de moderar, porque na presença de pessoas que admiro, que estimo, e que eu vou apresentar muito rapidamente e, logo na sequência, explicar um pouco da dinâmica da nossa conversa de hoje. Então, nós temos hoje a presença do professor Luiz Paulo Rouanet. O professor Luiz Paulo Rouanet é professor da Universidade Federal de São João del Rei, atualmente coordena programa de pós-graduação em filosofia daquela instituição. Além de tudo, um amigo dileto, foi meu orientador de iniciação científica, de TCC, e hoje um parceiro acadêmico que eu muito estimo. Professor Luiz Paulo Rouanet é graduado, mestre e doutor em filosofia pela Universidade de São Paulo. Fez também o seu estágio de pós-doutoramento na Universidade Estadual de Campinas. E está conosco nesta mesa. Tenho também a alegria de anunciar que encontra-se entre nós, para esta mesa temática, o professor Renato Janini Ribeiro. O professor Renato Janini Ribeiro é professor titular de Ética e Filosofia Política da Universidade de São Paulo, onde desenvolveu uma longa e prolífica trajetória acadêmica. Foi ministro de Estado da Educação no governo da presidenta Dilma Rousseff e atualmente preside a Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, a SBPC. É uma presidência que foi muito festejada por nós, porque ocorre num momento muito delicado para a ciência e tecnologia e para o conhecimento de um modo geral no nosso país. Também um amigo dileto de muitos anos que eu tenho a alegria de reencontrar hoje. Nós temos também aqui a presença do professor doutor Luiz Martins. Professor doutor Luiz Martins é graduado em jornalismo pela UNB, mestre em comunicação pela UNB, doutor em sociologia pela UNB, com estágio sanduíche pela Universidade Nova de Lisboa. É professor da Universidade de Brasília, onde atua há mais de 25 anos, e desde 2019, em virtude da sua aposentadoria, é também professor voluntário da mesma instituição. E também do professor Diogo Valença de Azevedo Costa. Ele é graduado em Ciências Sociais pela Federal de Pernambuco, mestre em Sociologia pela Universidade Federal de Pernambuco, onde foi orientado pela nossa querida amiga, professora Eliane Veras, doutor em Sociologia pela Universidade Federal de Pernambuco e atualmente é professor associado da Universidade Federal do Recôncavo da Bahia. Hoje nós temos uma mesa muito concorrida, bastante extensa, com excelentes, excepcionais contribuições. Cada um dos palestrantes de hoje terá o tempo de 20 minutos, tempo inicial de 20 minutos para fazer as suas considerações. Ao final, nós teremos uma saudação da professora Bárbara Freitag Rouanet, que está em Tiradentes. Será possivelmente uma apresentação breve, porque a professora Bárbara teve muitos problemas de conexão, e acho que é um grande desafio, inclusive para o nascente Instituto Rouanet, permitir o acesso à informação e ao conhecimento numa cidade do século XIX,
do século XVIII com demandas de conexão do século XXI. Então, mais um tema importante para a nossa reflexão, como é que nós permitimos ou possibilitamos o acesso ao conhecimento numa cidade do século XVIII com demandas crescentes de virtualização do mundo, típicas do século XXI. Então, sem mais delongas, eu quero convidar para ingressar na nossa sala e fazer uso da palavra o professor Diogo Valença de Azevedo Costa, que fará a sua apresentação com o seguinte tema: Florestan Fernandes e o desenvolvimento socioeconômico. São 10 horas e 10 minutos. Professor Diogo, seja muito bem-vindo. Você tem a palavra por 20 minutos. Muito obrigado, Wilson. Gostaria de cumprimentá-lo. Em primeiro lugar, queria dizer que é uma honra para mim participar do seminário em homenagem à professora Bárbara Freitag, né? E da inauguração do Instituto Rouanet, né? Da fundação do Instituto Rouanet. Para mim é uma imensa honra participar desse momento. Gostaria de agradecer também o convite, né, que me foi feito pela professora Eliane Veras, né, e agradecer também a Adriana Rouanet por esse convite. Enfim, eu vou começar a ler aqui um pequeno texto que eu preparei para esse momento. Bem, o objetivo da minha intervenção será debater a parte pertinente a Florestan Fernandes da tese de mestrado da professora Bárbara Freitag, defendida no Instituto de Sociologia da Universidade Livre de Berlim em 1967. Não tive contato com a tese na íntegra, que envolvia outros dois clássicos das ciências sociais brasileiras, Gilberto Freire e Celso Furtado. Meu contato mais direto se deu com uma versão resumida, desvencilhada do aparato acadêmico mais pesado, publicada 2 anos depois por uma editora alemã, em que a autora explana a visão de conjunto do pensamento de Florestan Fernandes sobre as dinâmicas da mudança social e do desenvolvimento socioeconômico brasileiro até meados da década de 1960. O livro, então, publicado, que foi publicado em 1969, se intitula Florestan Fernandes, o desenvolvimento socioeconômico do Brasil na visão de um cientista social brasileiro. Irei expor resumidamente os argumentos apresentados nesse trabalho, pois seu conteúdo é pouco conhecido entre as leitoras e leitores da obra do sociólogo paulistano aqui no Brasil. A tradução para o português nunca chegou a ser publicada, apesar dos esforços do próprio Florestan Fernandes nessa direção junto à Companhia Editora Nacional. Conforme relata Bárbara Freitag, aqui eu cito a professora Bárbara, em sua carta, numa das correspondências com Florestan, em sua carta de 6 de janeiro de 1970, Florestan expressa sua alegria ao receber um exemplar desse livrinho. Empenhou-se pela publicação da tese na íntegra pela Companhia Editora Nacional, depois de ler minha versão traduzida, com a qual não concordava plenamente. Sua perseguição, aposentadoria compulsória e viagem para o exterior Canadá inviabilizaram tal projeto. Ou seja, devido muito provavelmente às circunstâncias políticas da ditadura de 1964 e à perseguição contra Florestan Fernandes, deixamos de conhecer a tese de mestrado na íntegra. Irei restringir aqui a minha fala a uma exposição do conteúdo dessa pesquisa pioneira. A primeira observação que gostaria de fazer
é que a elaboração da tese de mestrado se deu em diálogo com os três autores analisados, Gilberto Freire, Celso Furtado e Florestan Fernandes, em especial com este último. Ao mesmo tempo, a obra de Florestan Fernandes, bem como as dos três outros, as dos outros dois, ainda estava em pleno desenvolvimento, eram obras em desenvolvimento. Por isso, podemos dizer que a análise da professora Bárbara Freitag seria uma espécie de fotografia das três obras, captada pelo enfoque cultural historicamente situado, aqui entendido em termos mannheimianos, da autora, cuja intenção seria promover um debate mais frutífero entre os cientistas sociais dos países centrais e dos países periféricos sobre a questão do desenvolvimento socioeconômico. A tese de mestrado foi orientada pelo professor Richard Behrendt, que, segundo outro depoimento da autora, se refugiou no Panamá durante a ditadura nazista na Alemanha. O trabalho foi elaborado junto à cadeira de Sociologia do Desenvolvimento do professor Behrendt. O objetivo da autora era justamente caracterizar as análises sociológicas de Florestan Fernandes sobre a realidade brasileira e sua tentativa de estabelecer uma estratégia de desenvolvimento para o Brasil. A par disso, Freitag se pergunta em algumas passagens do trabalho qual seria a contribuição específica dos cientistas sociais brasileiros, isto é, dos cientistas sociais localizados na periferia do sistema para a sociologia do desenvolvimento. Uma das teses centrais defendidas pela autora pode ser assim sintetizada. As pesquisas empíricas e teóricas no campo da sociologia do desenvolvimento podem e devem receber um tratamento interdisciplinar e interregional de trabalho conjunto e cooperativo entre os países desenvolvidos e subdesenvolvidos. Em outras palavras, os países de dinâmica central e os países de dinâmica periférica devem trabalhar conjuntamente para enriquecer e refinar as teorias sobre o desenvolvimento, em especial com as realidades empíricas dos países periféricos. Parece-me que a autora questiona a hegemonia cultural e científica dos países centrais, propugnando por uma cooperação intelectual baseada na reciprocidade do livre debate. Irei me valer dessa chave de leitura para expor e interpretar a tese de Bárbara Freitag sobre o desenvolvimento socioeconômico em Florestan Fernandes. O trabalho se encontra dividido em cinco partes. A primeira é a introdução, a segunda, uma espécie de apresentação do sociólogo brasileiro ao público alemão, a terceira, uma exposição da realidade brasileira a partir da obra de Florestan Fernandes, segundo uma perspectiva histórica, mas focalizando principalmente o tempo presente, ou seja, o ainda, o aqui e o agora. A quarta parte se refere à concepção de uma futura sociedade planejada, momento em que a autora passa a explicitar suas críticas a algumas teses do sociólogo paulistano. Por fim, a quinta parte seria uma análise ideológica, Mannheim, das reconstruções histórica e sociológica de Florestan Fernandes sobre o desenvolvimento brasileiro. Na introdução, Bárbara Freitag situa os objetivos, a metodologia e a base conceitual de sua pesquisa. A questão principal do trabalho pode ser assim formulada: que tipo de problemática sobre o desenvolvimento ou de consciência específica da situação de subdesenvolvimento pode ser extraído a partir do estudo sobre os pontos de vista de Florestan Fernandes? O pano de fundo de toda a sua argumentação envolve uma questão fundamental para uma teoria do conhecimento inspirada em Karl Mannheim.
Que visão mais complexa e diferenciada da realidade conjunta dos países centrais e periféricos? Ou seja, que síntese de perspectivas poderíamos avançar a partir de uma colaboração mais intensa entre centro e periferia no plano dos estudos sociológicos sobre o desenvolvimento? Para tanto, seria necessário realizar uma análise ideológica do pensamento de Fernandes, a fim de desvendar as raízes sociais e políticas do seu modo particular de ver a realidade. Na melhor tradição mannheimiana, fortemente presente em Florestan Fernandes, esse seria o primeiro passo para se questionar sobre a possibilidade de sínteses entre perspectivas teóricas e metodológicas diversas. Aqui me permito perguntar o quanto nossa autora já se afastava nessa época de Mannheim, julgando que a teoria crítica frankfurtiana, a qual se encontra na base mesma de sua formação, conserva e supera várias dimensões do pensamento do sociólogo húngaro. Na segunda parte, Bárbara Freitag se preocupa, como observei, em tornar conhecido Florestan Fernandes para o público alemão. Por isso, ela faz uma apresentação geral da sua obra, que seria dispensável se seus trabalhos tivessem sido amplamente conhecidos na Alemanha, já tivessem sido bastante divulgados. Assim, a autora divide essa obra em três partes. Na primeira, os estudos folclóricos e antropológicos nos anos 40, principalmente. A segunda, as investigações empíricas e críticas sobre a realidade brasileira nos anos 50 e 60. E a terceira, seus trabalhos no campo teórico da sociologia. Em sua tese de mestrado, Bárbara Freitag se dedica à segunda parte da obra de Florestan Fernandes, enfrentando as questões teóricas propostas pelo autor, tão somente na medida em que tais questões lhe ajudam a esmiuçar sua visão do desenvolvimento socioeconômico brasileiro. Em termos das escolhas conceituais, a autora foi diretamente ao ponto, recolhendo as noções de Florestan Fernandes mais relevantes para sua investigação. Assim, discute os conceitos de mudança social espontânea, mudança social provocada, planejamento, ciência aplicada e educação, mudanças regressivas e mudanças progressivas, evolução social e desenvolvimento socioeconômico do Brasil. Essas noções tais como se encontravam em Florestan Fernandes. De acordo com Bárbara Freitag, a noção de desenvolvimento socioeconômico, nesses termos exatos, não se encontra na obra de Florestan Fernandes, mas pode ser inferida de diversas passagens, né? Também analisa as noções de ordem social competitiva e sociedade de classes inclusiva. A autora resume esses dois conceitos na noção sintética de sociedade competitiva e de classes. E, enfim, classe social. Esse é o conjunto conceitual trabalhado pela autora a partir da obra de Florestan Fernandes, sendo a referência principal, mas não somente, o ensaio Atitudes e Motivações Desfavoráveis ao Desenvolvimento, de 1959, que figura como o primeiro capítulo do livro de Florestan Fernandes, Mudanças Sociais no Brasil, da primeira edição. Em termos de definições metodológicas, a autora identifica a posição de Florestan Fernandes com o estrutural funcionalismo, no qual as regularidades de coexistência e as regularidades de sequência seriam interpretadas pelo grau de integração e diferenciação do próprio sistema social. Bárbara Freitag também salienta que, em seu trabalho teórico, Florestan Fernandes se lançou à crítica das ideias produzidas pelos sociólogos estrangeiros, Marx, Mannheim, Ogburn, entre outros. Essa reconstrução reflete, até meados dos anos 60, os principais resultados teóricos, práticos e empíricos alcançados por Florestan Fernandes na investigação da realidade brasileira.
Na terceira parte, Freitag expõe a visão histórica de Florestan Fernandes sobre o Brasil, voltando-se, contudo, principalmente para o tempo presente. O exame do passado colonial e da passagem à moderna sociedade de classes tinha como objetivo compreender o ainda, o aqui e o agora, ou seja, os dilemas atuais da sociedade brasileira. Ao contrário de outros intérpretes da obra de Florestan Fernandes, que dão a ênfase maior à noção de demora cultural, proveniente do sociólogo norte-americano William Ogburn, na análise de sua produção sociológica das décadas de 1950 e 60, Bárbara Freitag se concentra na noção mais inclusiva e densa, teoricamente, de dilema social. As inconsistências estruturais e funcionais da nova ordem social emergente, da sociedade competitiva e de classes, se caracterizam como fenômenos de resistência sociopática à mudança. E, por isso, há uma reatualização do passado colonial, não como mera sobrevivência, mas como componentes funcionais dos sistemas sociais em transformação. Freitag analisa de modo exaustivo como Florestan Fernandes compreendia essa passagem do antigo regime colonial, escravista e senhorial, uma sociedade de castas e estamentos, para a moderna sociedade competitiva e de classes. De acordo com a autora, para Florestan Fernandes, seriam quatro os fatores responsáveis pela desagregação do antigo regime. Primeiro, a própria dinâmica da expansão do antigo regime, condicionada pela aceleração do crescimento populacional, social e econômico, ocasionando e intensificando a polarização entre cidade e campo. Segundo, a transição da empresa agrária para a economia de mercado e para o trabalho livre. Terceiro, a abolição da escravatura em 1888 e, em seguida, a proclamação da República em 1889. E quarto, a penetração do capital internacional estrangeiro. Os agentes humanos desse processo seriam o imigrante e o fazendeiro do café. O negro não foi incorporado no regime de trabalho livre e ficou à margem do sistema de classes. Em outros termos, não houve uma verdadeira democratização da sociedade, da economia e da política com a consolidação do regime republicano. Os responsáveis por tal situação foram a aristocracia agrária, a qual se aburguesa e se infiltra nas indústrias e finanças, bem como as camadas sociais que lhe estariam subordinadas, as camadas dirigentes, dando origem em plena República Liberal, entre aspas, ao fenômeno conhecido como coronelismo. Nesses termos, Bárbara Freitag caracteriza, a partir do próprio Florestan Fernandes, a visão do passado brasileiro. Já na compreensão da sociedade presente, Freitag analisa os diversos níveis em que Florestan Fernandes caracteriza sociologicamente o dilema social brasileiro, isto é, no plano das estruturas sociais e de poder, no da questão racial, no dos problemas educacionais e no plano dos fatores psicossociais e socioculturais do processo de industrialização. Freitag desdobra a análise do dilema social num conjunto de outros dilemas, tais como o racial, o educacional e o político. A autora não fala propriamente de um dilema político na obra de Florestan Fernandes, mas acredito que este último dilema pode ser inferido de sua reconstrução da visão do sociólogo paulistano sobre as inconsistências da estrutura de poder no Brasil. O dilema se caracteriza justamente por afirmar uma coisa no plano valorativo e, na prática, se fazer outra. No paraíso da democracia racial, brancos e negros são igualados no plano legal, mas nas relações cotidianas, o racismo é praticado como estilo de vida e forma de monopolização das melhores oportunidades nas estruturas de distribuição da riqueza, da cultura, da educação, do prestígio social e do poder. Freitag também sugere que, apesar do modo extremamente drástico pelo qual Florestan Fernandes caracteriza as incongruências e descompassos da sociedade brasileira, isto é, seus dilemas, ao mesmo tempo, o autor,
não deixa de apontar as tendências históricas de superação desse conjunto de problemas brasileiros. Na quarta parte, ao examinar a concepção de Florestan Fernandes sobre a futura ordem social planejada, planificada, Bárbara Freitag aproxima as noções de dilema e problema social. O próprio Fernandes estabelece a equivalência entre esses dois conceitos. Um dilema se configura como um problema social quando o conjunto da sociedade, ou pelo menos grande parte de suas camadas sociais, tomam consciência das contradições entre seus valores ideais, seus mores e suas condições reais de existência. Quando um dado tipo social não se realiza plenamente segundo seus padrões estruturais e funcionais, esse dilema necessita de uma intervenção racional, consciente e política. Nos seus termos bastante específicos, Bárbara Freitag já avança em meados dos anos 60 a compreensão dessas duas categorias básicas do pensamento de Florestan Fernandes, padrões e dilemas, depois consagradas no magistral ensaio de Gabriel Kohn, de 1986. Em seguida, a autora irá especificar as soluções aventadas por Fernandes para cada um dos dilemas particulares da sociedade brasileira, entendendo-se bem que esses dilemas são interdependentes e se reforçam reversivelmente. No nível da democratização social e política, Florestan Fernandes sugere a necessidade de transformações psicossociais e socioculturais profundas, tanto nas camadas dominantes quanto nas camadas dirigidas, como também no conjunto das instituições sociais, políticas políticas da nossa sociedade e culturais, em direção à defesa de práticas, comportamentos, atitudes e valores democráticos, isto é, a formação de uma personalidade de novo tipo, mais adaptada aos horizontes de uma sociedade competitiva. Com maior ênfase, Bárbara Freitag destaca a visão de Florestan Fernandes sobre os papéis dos partidos e do Estado no processo de democratização e desenvolvimento da sociedade brasileira, valendo-se principalmente de uma palestra proferida pelo sociólogo paulistano em 1954, no então IBESP, que seria o futuro ISEP. As formas arcaicas de repressão política deveriam ser substituídas pelo controle democrático do Estado. A concorrência social, o conflito social e a cooperação seriam os fatores construtivos responsáveis pelo controle racional e democrático das mudanças na estrutura de poder. Em outras palavras, Freitag argumenta que a solução do dilema político brasileiro, a concentração do poder nas mãos das elites, para o Florestan Fernandes da década de 1950, estaria na plena realização da ordem liberal democrática. No caso do dilema racial, de cujo debate dependeria o futuro da construção da própria democracia no Brasil, a solução estaria na integração política dos negros na ordem social competitiva, via educação e ocupação dos postos de trabalho. O pressuposto de tal solução política seria o combate ao preconceito e discriminação raciais. No plano do combate ao dilema educacional, a solução proposta por Florestan Fernandes seria uma ampla reforma quantitativa e qualitativa em todos os níveis de ensino, com o objetivo de adequar as instituições educacionais à formação de personalidades democráticas, capazes de participarem de maneira autônoma e independente das decisões políticas nacionais e adaptá-las às exigências de diferenciação profissional da ordem competitiva. O meio seria a atuação planejada do Estado educador e a defesa das escolas públicas. Bárbara Freitag menciona aqui as posições de Florestan Fernandes na campanha de defesa da escola pública e em suas críticas aos avanços do setor privado na educação. No que diz respeito à luta pela superação do subdesenvolvimento, a introdução do princípio racional da valorização da mão de obra, do trabalho, em todos os estratos sociais da população brasileira, em especial naqueles mais baixos, elevaria o padrão de organização das empresas
e a eficiência da produção industrial. Uma mudança de mentalidade em direção aos valores da ordem social competitiva no campo do trabalho tornaria a mão de obra menos suscetível a se submeter ao mandonismo das classes dominantes. Esse conjunto de dilemas não seriam resolvidos isoladamente, mas por meio de uma mobilização geral de toda a sociedade e de ações políticas planejadas. Após analisar esse conjunto de dilemas, Bárbara Freitag procura explicar mais detalhadamente a concepção de Florestan Fernandes sobre a futura ordem social planejada, que vai além da superação dos dilemas sociais presentes, estabelecendo como objetivo central a construção da democracia. A introdução de novas técnicas racionais de intervenção sobre a realidade deveria garantir o controle democrático do processo de planejamento social pela maioria da população brasileira. As principais técnicas sociais identificadas por Florestan Fernandes como capazes de levar adiante a transformação democrática da sociedade brasileira por meio da mudança cultural provocada são o planejamento, a educação e a ciência. O desenvolvimento socioeconômico, no caso brasileiro, deveria ser um processo político consciente de construção da sociedade competitiva e de classes, em que o conjunto da população participaria de uma distribuição menos desigual da riqueza, do prestígio social e das decisões políticas. Bárbara Freitag explana a concepção de sociedade planejada, destacando as dimensões objetiva e subjetiva da análise de Florestan Fernandes sobre a realidade brasileira. As tendências de desenvolvimento objetivo da sociedade deveriam ser examinadas a fim de que pudessem ser submetidas a algum tipo de controle racional. Para Fernandes, o descompasso entre as esferas e instituições sociais, econômicas, políticas e culturais sinalizava para a ausência de condições mais favoráveis para a implementação do planejamento. A solução dos problemas brasileiros não consistia num encurtamento da distância entre as mudanças tecnológicas e da industrialização de um lado e o ritmo de transformação das demais esferas da cultura e democratização da sociedade de outro. A solução estava na destruição do antigo regime, das velhas estruturas, na reconstrução social de uma nova forma de sociedade, moderna, industrial e baseada na ciência. O planejamento social, por si mesmo, não seria capaz de resolver esse dilema político. Na sequência da reconstrução do pensamento sociológico de Florestan Fernandes, proposta por Bárbara Freitag, a educação surge como uma das técnicas sociais capazes de contribuir para a democratização da sociedade brasileira. Sua função, como já mencionado, seria preparar os indivíduos para atuarem numa sociedade secularizada, democrática e planejada. A noção de educação em Florestan se confunde em larga medida com a de socialização. No cenário brasileiro, contudo, os educadores e cientistas sociais seriam quase os únicos que defenderiam esse papel da educação, faltando ao Estado brasileiro absorver as tarefas de um verdadeiro Estado educador. Em seguida, Freitag irá discutir o papel da ciência e dos cientistas sociais em Florestan Fernandes na promoção do desenvolvimento socioeconômico. A autora atribui ao sociólogo paulistano a posição de que os cientistas sociais e educadores seriam, nos moldes de Mannheim, uma inteligência livre e flutuante. Aqui são tecidos alguns dos questionamentos mais fortes dirigidos por Bárbara Freitag a Florestan Fernandes. Quem controlaria os cientistas sociais e os educadores como agentes do planejamento social em prol do desenvolvimento? A solução proposta por Florestan Fernandes, o papel dos educadores e cientistas sociais como uma inteligência livre e flutuante, não resolveria satisfatoriamente o problema do desenvolvimento socioeconômico. Ainda na quarta parte, Bárbara Freitag tece algumas críticas à concepção de Florestan Fernandes sobre a sociedade planejada. Por exemplo, o sociólogo paulistano não explicaria exatamente como o meio estratégico principal, então indicado para a superação do subdesenvolvimento e construção de uma nova ordem social planejada e democrática, a educação como técnica social, poderia ser utilizado para alcançar tais objetivos políticos.
Se minha interpretação do escrito de Bárbara Freitag sobre o desenvolvimento socioeconômico em Florestan Fernandes estiver correta, suponho que a autora atribui ao sociólogo paulistano uma posição normativa para a solução dos problemas brasileiros que não decorrem propriamente de suas análises empíricas. Na quinta e última parte, Freitag debate as visões de mundo socialmente situadas do sociólogo paulistano, Mannheim, né, aqui nos termos de Mannheim, com o objetivo de problematizar as escolhas temáticas de Florestan Fernandes, suas construções teóricas, seus valores como objeto de investigação, as delimitações de seus horizontes ideológicos, a utilização dos resultados do conhecimento científico sobre os problemas práticos e, enfim, o papel social dos sociólogos. A principal crítica de Bárbara Freitag ao autor sugere que Florestan Fernandes não incorpora as formulações negativas da teoria crítica, em especial Marcuse e Habermas, as formulações negativas dessa teoria crítica contra ideologias alienantes produzidas no centro do próprio sistema capitalista, dentre as quais a apologia do princípio meritocrático da competência e da concorrência. Ora, se Florestan Fernandes estava apontando como tendência histórica a consolidação da ordem social competitiva no Brasil, havia o risco de se estar lutando por coisas já superadas nos países de capitalismo central. Ao mesmo tempo, Bárbara Freitag sinaliza que Florestan Fernandes estava sendo coerente com o contexto histórico brasileiro. Ou seja, lutar pela universalização dos direitos sociais e políticos, ainda hoje, continua uma bandeira atual, dado o caráter ultraconservador e reacionário das burguesias internas e externas. Gostaria de dizer que não teria sido uma escolha de Florestan Fernandes, mas uma imposição da história, os termos sociológicos do debate por ele então colocados. Teriam sido possíveis outros posicionamentos mais avançados à época? Não sei dizer. Minha modesta contribuição para o presente seminário, em merecida homenagem à trajetória acadêmica de Bárbara Freitag, foi tentar explicitar um pouco do conteúdo de um trabalho, infelizmente, ainda quase inédito entre as leitoras e os leitores de Florestan Fernandes aqui no Brasil. O meu muito obrigado pelo convite e meus cumprimentos à nossa homenageada. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Diogo Valença, pela detalhada exposição. Muito obrigado por ter aceito o nosso convite, por participar deste evento também. E eu chamo imediatamente o professor Luiz Martins, que fará sua exposição com o tema Espaço Público, Esfera Pública e Opinião Pública hoje. Então, professor Luiz Martins, seja muito bem-vindo ao nosso seminário. Desejo a você uma ótima apresentação e informo que você terá o tempo de 20 minutos para fazer as suas considerações. Com a palavra, professor Luiz Martins. Muito bom dia. Preciso saber se vocês estão me ouvindo bem. Bom, o meu tema é Estado, Publicidade e Sociedade, e que comportaria uma longa exposição sobre comportaria que eu fizesse uma arqueologia da relação Estado-sociedade, da relação Estado-publicidade-sociedade, possivelmente desde a polis grega, a distinção entre a oike e a polis, passando pela publicidade no Estado do Império Romano e vindo até o Brasil do Império, da República, circunstâncias como a vinda de Dom João VI com ele à imprensa real, trazendo isso, por exemplo, a 1924, quando Rui Barbosa faz uma famosa, ele escreve uma palestra
que ficou conhecida como A Imprensa e o Dever da Verdade. Em 1924, Rui Barbosa ia fazer uma palestra chamada A Imprensa e o Dever da Verdade. No entanto, ele ficou resfriado e uma mangabeira húngara, mas o antigo, possivelmente o avô, bisavô do mangabeira húngara recente, foi ler a palestra no lugar dele. Sabe? E nessa palestra, Rui Barbosa já criticava a dependência da imprensa brasileira de verbas do Estado. Esse tema pode ser trazido, por exemplo, até a nossa Constituição vigente, passando pela Assembleia Constituinte. E a nossa Constituição ela prevê três sistemas de concessões de radiodifusão, ou seja, para rádio, TV e outros suportes, outros meios. Então, a Constituição, diferente do que prevaleceu nos Estados Unidos e na Europa, aqui foram criados três sistemas: as concessões para fins do Estado, as concessões para fins de comercialização privada, e um terceiro setor, que é a radiodifusão pública. Todas as concessões são públicas, a estatal, a privada e a chamada pública. Então, aí tem já um grande problema, que é a dificuldade que se encontrou no Brasil desde sempre de se fazer necessariamente uma distinção entre o que é governo e o que é Estado. Então, Norberto Bobbio se ocupou disso, né, de Estado, governo, sociedade, Gramsci e tantos autores. No Brasil, no entanto, há uma grande dificuldade de que os governantes entendam que eles não são o Estado. Eles estão no governo e têm um mandato de 4 anos atualmente. Só que aí tem toda uma relação de concessões de canais, e essas concessões têm sempre um caráter político. Só que nessa trilogia da concessão para fins do Estado, que acaba sendo utilizado pelos governos, as concessões para fins comerciais, que são, na verdade, a Constituição diz que toda concessão é para fins de informação, educação e cultura. No entanto, a finalidade na prática das concessões privadas é o comércio da informação, são empresas de capital e de lucro. O que aconteceu foi, o sistema de radiodifusão pública no Brasil, ele jamais foi criado. Então, assim, os canais que são do Estado se intitulam público. As emissoras de rádio e televisão legislativa, por exemplo, ou as comunitárias, se intitulam públicas. A própria TV Cultura, que é do Estado de São Paulo, ela se intitula como um ente público, mas ela é governamental, ela é do governo do Estado de São Paulo. O fato é o seguinte: nunca foi regulamentado essa parte de. Então, assim, nós não temos, por exemplo, uma BBC, que é da sociedade inglesa, que é da sociedade do Reino Unido. Ela não é do governo, ou dos partidos, trabalhista ou conservador. Então, o que acontece?
Nós temos, nós tivemos uma progressão do que viria a ser a BBC brasileira, que é a EBC. Esse ente vem desde início da década de 20, sabe, com Roquette Pinto, com as primeiras emissoras de rádio do Brasil. Então, desde então, se preconiza que a sociedade brasileira tenha uma maneira de se expressar por meio da mídia. E o que acabou foi o seguinte: a EBC foi desmontada em vários dos seus aspectos, entre eles o Conselho Curador, que foi dissolvido durante o governo Temer, a EBC atual, que foi descaracterizada, as nomeações para a presidência da EBC são sempre nomeações governamentais, nomeações políticas e tal. E atualmente, quer dizer, durante a campanha, consta que o Bolsonaro, lá naquela residência dele, lá na Tijuca, ele já tinha, uma vez ele, eu soube de um caso que ele passou por uma repórter que tinha o crachá da EBC. E naquela confusão de que Bolsonaro achava, por exemplo, que a EBC era a TV Brasil e que essa TV era a TV da Dilma. Então ele passou pela repórter e disse que aquilo era uma porcaria, sabe? Eu tô recebendo aqui uma pergunta, se eu preciso de suporte. Eu vou fazer uma. Então, assim, nós temos neste momento o uso da radiodifusão pública de uma forma indireta. Ou seja, nós precisamos, e isso tudo foi relacionado com a pesquisa desta relação entre Estado, publicidade e sociedade, mas que eu pretendo, se continuar esse trabalho, fazer uma inversão de sociedade, publicidade e Estado. Há uma correlação constitutiva e bionívoca entre. Não existe Estado sem publicidade, seja, primeiramente a publicidade legal e depois outras formas, como é a publicidade institucional, e o assunto que eu pesquisei, que foi de campanhas públicas, muito atual neste momento, em que momento de uso da máscara, de condutas sanitárias corretas. E uma disputa muito grande pela voz do governante e os seus lugares de fala. Então, o presidente da República fala no momento em que ele fala oficialmente que é presidente, depois tem um momento que ele fala com seus corregilionários no chamado cercadinho, na saída do Palácio da Alvorada, depois ele fala no palanque, já é outra história, depois ele fala na live das quintas-feiras e que é uma outra pessoa e é um outro governante, e isso não é o Estado, não é a voz do Estado. E depois tem os sistemas de apoio que são invisíveis e que são. Isso foi chamado de gabinete do ódio, e que aí é um grande problema em que o próprio governo tem canais para difusão da sua versão e das chamadas fake news. Então, tudo isso comportou uma dedução de que há avanços e retrocessos no processo longo. E, por último, eu queria dizer que tudo isso, eu tive, para compreender tudo isso, eu tive que compreender toda uma questão do que vem a ser, de fato, comunicação, do ponto de vista de o teórico de razão comunicativa e de ação comunicativa, de uma esfera pública argumentativa,
E eu espero que, dentro do Instituto Rouanet, eu possa desenvolver esses aspectos. Um deles é continuar alguns estudos do Habermas sobre a questão da opacidade do Estado, ou seja, eu lidei com os possíveis modelos de publicidade do Estado. O Habermas, num artigo publicado em português de Portugal, em 1985, é um artigo interessante sobre a opacidade do Estado. E um aspecto do Habermas que eu gostaria de prosseguir é o da sociogênese, porque durante todo esse percurso do doutorado, eu tive a grande contribuição da professora Bárbara na compreensão de uma obra, da principal obra que é do Habermas, que diz respeito à minha área, que é a da comunicação, que é a obra Teoria da Ação Comunicativa. Infelizmente, uma obra que os cursos de comunicação no Brasil, que são centenas, não adotam e não consideram, talvez pelo fato de que o Habermas pouco trata de comunicação enquanto mídia técnica e enquanto aparelho ideológico. O Habermas trata, em três volumes, de uma teoria da ação comunicativa, num desdobramento, numa crítica da razão técnica e numa explicitação do que seria, de fato, uma comunicação e não manipulação, e não sedução, e não estratégia, e não dominação. A comunicação como forma de manipulação e de expressão por meio das condições ideais de fala. Mas eu gostaria de, quem sabe no Instituto Rouanet, continuar essa questão, não mais da psicogênese e a grande contribuição aí do Habermas e seus diálogos com Piaget, Kohlberg, Rappel e outros, mas o próprio Habermas ele levanta essa questão da sociogênese, ou seja, as sociedades também teriam capacidade de aprender, e quem sabe de uma forma estadial, e acho que a gente vive no momento em que, durante o início da internet, se achava que a internet seria, por exemplo, uma ágora mundial. Falou-se muito de uma sociedade da informação, de uma sociedade global, e eu sei que as questões como agora do meio ambiente, as questões da Amazônia, a questão do CO2, tudo isso faz parte de um debate mundial que perpassa os modelos de comunicação. Eu teria muito mais a dizer, mas, em função do tempo, eu parabenizo a professora, parabenizo o início da inauguração, o nascimento do Instituto Rouanet, e digo que sou um dos barbaretos, ou as barbaretes, ou seja, essa comunidade de ex-orientandos de Barba Freita, e queria homenagear todos em nome da nossa saudosa Valéria Motto, que nos deixou precocemente, e queria apenas lembrar uma pessoa que foi bastante integrada e afetiva com Bárbara e com todos nós. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Luiz Martins, pelo depoimento, pela apresentação e pelo depoimento carinhoso, generoso. Fico muito feliz de tê-lo como parceiro nessa grande família de barbaretes, barbaretos, de filhos intelectuais de Bárbara Freitag. Muito obrigado pela sua exposição. Eu quero chamar agora à mesa o professor Renato Janine Ribeiro, que fará sua apresentação sobre Antígona, e também cumprimentá-lo e agradecer a sua presença, a sua participação neste evento. Muito feliz de estar com você aqui conosco. Obrigado, professor Renato Janine. Você tem a palavra por 20 minutos. Muito obrigado, Wilson. Eu desejo dar um bom dia a todos e uma saudação muito especial à Bárbara pelo seu aniversário, por essa homenagem tão merecida a ela, por pessoas que, enfim, desde alunos até interlocutores, até hóspedes. Eu tive o privilégio de ser hóspede
de Bárbara, Sérgio e Adriana em Copenhague já faz tempo. E, enfim, esse convívio sempre foi um convívio muito bom, muito enriquecedor, humana e intelectualmente. E quando eu fui convidado a participar dessa homenagem, que também marca a inauguração do Instituto Rouanet, que eu espero conhecer em breve, o mais breve que seja possível, em Tiradentes, mas quando fui convidado, eu pensei em falar de Antígona, que é tema de um livro de Bárbara, no qual ela discute justamente a moralidade, e que é um assunto que me interessa muito, e que, na verdade, tem a ver com um contato que eu tive muito cedo, aos 15 anos de idade, estudando na Aliança Francesa, com as duas Antígonas, a Antígona de Sófocles e a de Jean Anouilh. Não são as duas únicas Antígonas, mas são duas que me chamaram particularmente a atenção. E, desde então, sempre que eu vou falar ou dar um curso sobre ética, eu gosto de me inspirar no personagem Antígona, pensando em algumas características importantes. Primeiro, ela é essencial para mostrar a contraposição entre ética e lei, para mostrar como, muitas vezes, para você ser ético, você tem que quebrar a lei, violar a lei, que é o que ela faz quando desrespeita o comando do rei Creonte, seu próprio tio, no sentido de não sepultar um de seus irmãos, que foi apresentado pelo tio, pela instância do poder, como traidor. E Antígona não só descumpre a lei dos homens, a lei que viola a lei divina, a lei da natureza, como também se recusa a qualquer pedido de desculpas ou qualquer ocultamento do seu ato, assume responsabilidade por ele, por isso se sacrificando. E uns anos atrás, dando um curso a esse respeito, e contrapondo Antígona e Maquiavel, porque para Maquiavel as consequências dos atos são muito importantes, e o que leva, por sinal, Merleau-Ponty, num ensaio que eu acho que é relativamente pouco lido pelos estudiosos de Maquiavel, Notas sobre Maquiavel, um ensaio de 1949, Merleau-Ponty diz que Maquiavel é insuperável para se pensar a ética hoje, que toda ética consequente tem que pensar nas consequências dos atos que vamos fazer, que vamos praticar. Então, nós temos, eu contrapus, quando eu leciono sobre ética, eu gosto de contrapor Antígona e Maquiavel nesse sentido, e uns anos atrás, os alunos meus, num curso que eu dei na Escola Superior de Propaganda e Marketing, fizeram seus trabalhos de conclusão de curso. Eu pedi que cada um discutisse à luz dos autores que estudamos, foram Antígona, Maquiavel e, obviamente, Kant, que discutissem à luz de algum desses autores algum problema, alguma decisão difícil, algum dilema ético que eles tiveram no jornalismo. E foi muito interessante, porque, de modo geral, os meus alunos homens escolheram Maquiavel para referência e minhas alunas mulheres escolheram Antígona. Houve um certo heroísmo feminino. E eu acho notável que talvez a primeira heroína ética da história seja uma mulher que enfrenta o poder e com isso arrisca, não só arrisca, mas perde a própria vida, no caso da Antígona, né? De Sófocles, que estou falando, quer dizer, não é da história como personagem, não da história como ser real, porque tanto quando a gente sabe, trata-se de seres imaginados, todos que pertencem a essa complexa saga de Édipo e sua família bem complexa, sabemos. Bom, nessa situação, eu fui reler o livro da Bárbara e me chamou a atenção que ela faz uma crítica tanto à Antígona quanto a Creonte. E por quê? Porque creio que é uma perspectiva basicamente dialética. É uma perspectiva de inspiração hegeliana nisso. Tanto Antígona quanto Creonte têm visões de particularidades. Um deles vê a estabilidade do poder da cidade. Não sei se já podemos falar em polis, tratando-se de uma monarquia, mas, enfim, um vê a estabilidade política e, para tanto, ele elege um dos dois irmãos de Antígona como alguém que merece uma sepultura nobre, e outro como um traidor, um inimigo que deve ser desrespeitado na própria morte. E, desse ponto de vista, podemos dizer que Creonte tem razão e Bárbara
com muita justeza, aponta esse fato, essa perspectiva correta, porém parcial, de Creonte. E, de outro lado, a perspectiva também correta, porém também parcial, de Antígona, que desrespeita a lei e, com seu gesto, acaba acarretando a morte do seu amado, que é o filho do próprio rei, e da rainha, ao perder o filho, também amado pela mãe. Então, o que acho muito interessante na perspectiva da Bárbara é apontar que nenhum dos dois tem a visão total. Não se trata de nós apostarmos num cavaleiro contra o outro, num cavalo contra o outro. Apostar em Antígona contra Creonte ou em Creonte contra Antígona. Mas trata-se de pensar como que cada um está tendo uma visão parcial do todo. Eu acrescentaria que essa perspectiva de Bárbara, por um lado, nos aproxima da questão que Merleau-Ponty coloca a partir de Maquiavel, as consequências dos atos. Então, quais são as consequências dos atos de Antígona? Antígona é um personagem que, poderíamos dizer, segue uma moral quase kantiana, uma moral intransigente, uma moral que não leva em conta as consequências dos seus atos. Mas esses atos têm consequências. Nesse ponto, nós teríamos, então, Antígona como uma possível heroína kantiana. Talvez, mas à medida que eu fui reestudando o livro da Bárbara e relendo as Antígonas, eu me dei conta de que a Antígona com a qual eu me identifico mais é de Jean Anouilh, não é de Sófocles. Qual a diferença? A Antígona de Sófocles está seguindo a lei divina contra a lei dos homens, contra a lei do Estado. A Antígona de Anouilh está seguindo a sua consciência moral, sua consciência ética, contra a lei injusta do Estado. Então, nesse sentido, a Antígona, vamos dizer, heroína ética, talvez seja mais uma construção da modernidade, uma construção talvez até de inspiração kantiana, em última análise, de fazer a coisa certa, independentemente das consequências, do que uma construção grega. Para os gregos, é importante lembrar, quando a gente fala para os gregos é muito vago, mas, digamos, um traço importante da cultura grega é a preocupação com a híbris, com a desmedida, com a crença de que alguém pode acertar o mundo, de que alguém pode consertar o mundo, que talvez seja o grande problema do próprio Édipo. Édipo é alguém que resolve as coisas, resolve enigmas, resolve um grande enigma que é o que é o homem, né? Qual o ser que anda de quatro de manhã, em dois pés ao meio-dia, três à noite, ele responde que é o ser humano. É um grande enigma esse que faz que ele vença a esfinge, que ela se mate e que ele, assim, liberte Tebas. Então, é um homem que resolve problemas. E a gente vê essa questão o tempo todo na peça de Sófocles sobre Édipo Rei, que é Édipo está constantemente querendo resolver. Agora surge um problema, é até estranho ter demorado tanto tempo para saber como foi morto o seu antecessor, para tomar providências, para encontrar o culpado, etc. E ele não recua diante de nada, enquanto todos à volta estão já percebendo de que se trata. E Édipo pensa que ele pode tudo, pelo seu poder de razão, pela sua capacidade de resolver, o que faz dele um personagem extremamente moderno, por sinal, perdido na Grécia. Um personagem que nasceu no lugar errado. Para voltar a Maquiavel, em outra chave, Édipo teria dado um excelente príncipe de Maquiavel. Ele tem muita virtude, ele tem muita capacidade de solução de problemas. E isso, para a cultura grega, é um perigo. Longe de ser uma solução, é um grande perigo que vai acarretar, ao fim e ao cabo, a sua destruição e a destruição de sua família, e, enfim, com todas as repercussões, os irmãos que se matam, a filha que se sacrifica, enfim, tudo isso desde que nós nos ancoremos em Édipo Rei, porque, para complicar as coisas, Sófocles tem outra peça, que é Édipo em Colono, que a gente nunca lê, que a gente nunca estuda, e na qual Édipo tem uma visão absolutamente moderna, quer dizer, ele diz como eu poderia ser culpado de ter matado uma pessoa que eu não sabia quem era, não sabia que era meu pai, e que, além disso, foi quem me provocou, apenas reagi. Então, nós temos aí um Édipo
O Édipo em Colono é um Édipo moderno, porque é um Édipo cuja responsabilidade está ligada à sua liberdade, à sua consciência, ao seu conhecimento do que está em jogo. Ao passo que o Édipo rei é um Édipo grego, porque as consequências, um Édipo perdido na Grécia, digamos, um Édipo punido na Grécia, porque ele acaba sendo punido, sendo sancionado por resultados das suas ações que ele não podia imaginar. Mas talvez o grande problema dele tenha sido justamente acreditar demais em suas potencialidades, acreditar demais no mundo. E talvez, pelo que interpreta Bárbara, Antígona padeça dessa híbris um pouco herdada do pai, dessa crença de que ela pode fazer o que considere justo, em vez de aceitar uma importância maior do fado, da fortuna, talvez, nas questões humanas. Quer dizer, ela tenta corrigir o erro do tio, o erro da política, o erro do poder, tenta corrigir isso porque há uma ordem dos deuses para isto, mas com isso ela acaba causando resultados que são bastante complicados, a saber, a morte do noivo e a morte da tia, rainha, o que deixa, e aí é um ponto importante na análise de Bárbara, deixa Creonte como uma espécie de educando. Creonte, de toda essa história, por sobrar ele vivo, depois de perder a sobrinha, a futura nora, o filho, a mulher, ele pode aprender com seus erros, ao passo que Antígona e todos que morreram não estão mais aqui para tal. Então, há um aspecto pedagógico importante, que a gente sabe que é uma questão crucial para Bárbara, sempre, tudo que diz respeito à educação, há um aspecto pedagógico importante nesse encontro, nesse choque entre Antígona e Creonte, que me parece dever ser valorizado. Então, eu dizia, tanto do ponto de vista mais moderno, Maquiavel, Merleau-Ponty, em que as consequências dos atos devem ser considerados, quanto do ponto de vista grego, em que a híbris acaba fazendo que nossos atos tenham consequências que nem imaginamos, nem poderíamos imaginar, nós temos uma visão da moralidade ou da ética que passa além do simples momento da escolha. No momento da escolha, Antígona agiu certamente de maneira correta. Ela seguiu o mando dos deuses. Mas isso trouxe consequências que são graves. E por que essa leitura tem uma inspiração hegeliana? Porque temos duas particularidades que não chegam a uma síntese. Não chega a se produzir uma síntese entre a perspectiva correta do rei que deseja a estabilidade política de Tebas e da princesa que deseja cumprir simplesmente a ordem dos deuses. Não há uma síntese. A impossibilidade de síntese é o que caracteriza, na perspectiva hegeliana, o trágico, quando dois lados opostos têm razão, mas não conseguem encontrar um ponto de encontro, não conseguem se sintetizar numa razão superior, num patamar mais elevado, em que a razão de cada um deles seja subsumida num nível mais alto, né? Então, tá aí, eu acho muito interessante também que, na sequência, Bárbara aborde a relação entre o Emílio e o contrato social de Rousseau. Rousseau é um autor que, enfim, tem uma importância extraordinária, um dos meus autores preferidos, até pela mudança fantástica que ele faz na percepção da violência, da percepção do sofrimento, a valorização que ele faz da compaixão como característica principal do ser humano, ser capaz de sentir o sofrimento do outro, o que hoje cada vez mais é valorizado no ambiente da educação como aprendizado da empatia. Agora, ele também, com Emílio, tem uma obra absolutamente notável em termos de educação, só que um educando, Bárbara lembra um príncipe, talvez alguém que vá governar, alguém que não é um pobre, mas alguém que é educado como um indivíduo sozinho, praticamente sem laços sociais. Então, a educação do Emílio, que é uma obra extraordinária, uma obra
das primeiras a apontar a diferença na psique ao longo dos anos, ao longo da formação, a romper com a ideia anterior de que a criança era um homúnculo, era um ser adulto em miniatura, e de que não deveria, então, ser considerada na sua especificidade. Então, todo esse aspecto, Bárbara desenvolve bem, mostrando como sucessivamente vai se formando a moralidade, a moral em Emílio, e propõe que Emílio e Contrato Social sejam duas obras complementares. É uma questão muito interessante, porque alguns estudiosos, como Robert Derrater, pensam no caráter talvez conflituoso das obras de Rousseau. Ou você escolhe o caminho do Emílio ou o caminho do Contrato Social, diz Derrater. E Derrater vê a unidade do pensamento de Rousseau muito mais numa forma pela qual ele pensa do que numa conciliação dos seus vários livros. Não daria para unirmos o Contrato Social, o Emílio e o Discurso sobre a Desigualdade, por exemplo, cada um deles tendo uma visão diferente, até porque o Discurso sobre a Desigualdade é extremamente pessimista, não temos retorno, não há maneira da gente voltar a uma situação positiva, que foi a situação do início dos tempos, em que o ser humano era bom antes da sociedade corrompê-lo. E o que Bárbara procura é justamente essa síntese. Isso que acho absolutamente interessante e enriquecedor nos desafios que nos coloca em itinerários antigos, né, que eu não vou retraçar por inteiro, me limito à passagem, então, sobre Sófocles e à passagem sobre Rousseau, mas que tem essa busca de uma síntese superior. Como nós podemos fazer que as demandas da moral individual, caso da Antígona, talvez mais Antígona moderna, de Jean Anouilh, do que a Antígona de Sófocles, mas como as demandas da moral, que tem um lado individual, que tem um lado que não pode levar em conta as consequências, porque senão ela se torna interesseira, segundo a lição de Kant, como podemos conciliar isso, ou articular isso, ou fazer sintetizar este aspecto com a necessidade da vida política, da vida pública. Como podemos colocar por ética na política ou política na ética? Nós falamos muito no primeiro termo, da ética na política, muito pouco no segundo, mas me parece que esse é um desafio importante que passa pelo pensamento de Bárbara nesse belíssimo livro, e eu fico muito feliz de ter sido convidado para esta homenagem. Agradeço e desejo que o Instituto Rouanet tenha um sucesso que merece e para o qual ele tem todos os elementos. Muito obrigado, Bárbara, Sérgio, Adriana, Luiz Paulo, todos vocês. Muito obrigado, professor Renato Janine Ribeiro. Nós sabemos da complexidade da sua agenda, sabemos que tem compromisso na sequência, então eu vou pedir que a Bárbara entre aqui na sala para fazer uma rápida saudação, um cumprimento a você pela generosa participação no nosso evento. E aí nós faremos a finalização desta mesa com a fala do professor Luiz Paulo Rouanet. Bárbara já está conectada. Bárbara, com a palavra. Fala, Rouanet. Primeira palavra é agradecer imensamente a você, Renato Janine. Eu sei como sua vida é movimentada e ocupada e muito intensa, justamente na reflexão filosófica, e eu fiquei extremamente feliz em ter você não só um leitor, mas também um leitor crítico da própria crítica que eu estou fazendo a uma peça grega, né? Antígona. Então, fiz várias anotações, estou muito feliz que você foi gravado, que você será publicado nos dados do Instituto Rouanet, e nesta versão eu vou contestar ou vou prolongar um debate que nós teríamos que ter agora. Mas, como o Luiz Paulo ficará no próprio tema e talvez terá uma visão que possa complementar sua visão e a minha, ou tomar partido, não sei, não conheço o texto dele, eu vou
ter que encurtar, inclusive, a minha, meu elogio, minha, né, gratidão por sua vinda e aguardar o debate final. Então, eu desejo a você uma boa atividade agora que você tem que sair, houve essa inversão, e no final, depois que Luiz Paulo terá exposto o que ele leu dessa dualidade. Não, então, nós falaremos, espero eu, não mais na Dinamarca, mas possivelmente aqui na central do Instituto, para debatermos nossas ideias, as diferenças e as sínteses que cada um está contribuindo. Você tem uma leitura muito diversificada e que eu terei que complementar para contestar ou concordar com você. Um grande abraço, muito obrigada e até uma próxima. Muito obrigado eu, Bárbara. Muito feliz de estar aqui. Agora é o Luigi, né? Deixa eu mostrar. Bom, eu quero, antes de passar a palavra ao professor doutor Luiz Paulo Rouanet, registrar aqui a presença de muitos participantes, muitos ouvintes que estão nos acompanhando hoje. Vejo aqui alguns alunos aqui da Uninove, Adriane Becker, o Matheus, também de Barbaretes de sempre, a Lúcia Leitão, também a professora Nair Bicalho, nossa querida professora Nair Bicalho da UNB, o Jaime Zettel, nosso irmão mais experiente, também a Valéria Seranto Ribeiro, todos elogiando bastante a qualidade, a densidade das falas que foram realizadas até aqui, a Maria Cecília Coelho, o Weber Silk, a Maria Estela Grossi Porto. Quero agradecer muito a audiência que nos acompanha na manhã de hoje, dizer que é uma alegria muito grande de estar com vocês, ainda que virtualmente. Estamos todos ainda distantes, mas com certeza, por conta da tecnologia, todos muito próximos, muito calorosamente unidos nesta importante homenagem. Então, sem mais delongas, eu vou passar a palavra ao professor doutor Luiz Paulo Rouanet, para que faça a fala de encerramento da atividade, da mesa de hoje, no seminário Bárbara Freitag, 80 anos. Professor Luiz Paulo, bom dia, alegria em revê-lo. A palavra é sua por 20 minutos. Obrigado. Está me ouvindo, em primeiro lugar? Estão me ouvindo? Porque eu coloquei um fone de ouvido aqui. Então, elas estão ouvindo. Perfeito. Então, bom dia, né, a todos e a todas. É uma alegria, claro, estar aqui homenageando a Bárbara, minha mãe, Stiefmutter, né, e o Instituto Rouanet, né, diretamente meu pai também. E agradeço a presença, né, dos colegas e amigos aqui, Luiz Martins, Renato Janini, que foi também meu professor na USP. Enfim, e também, né, claro, last but not least, o Wilson Levy, aí, que a gente tem já uma parceria há muito tempo, fui seu orientador, mas desde então nos tornamos amigos e parceiros intelectuais. Né? Bom, então, sem mais delongas, para não gastar tempo, né, da exposição, eu teria várias maneiras de abordar o livro de Bárbara Freitag, né, que, é claro, faz uma síntese admirável da reflexão ética desde a antiguidade grega até os nossos dias, né, desde Sófocles, depois Platão e tal, até Habermas, passando por sociólogos como Weber, Durkheim, Parsons, psicólogos como Piaget e Kohlberg, enfim. Então, haveria muitos pontos de abordagem. O que eu escolhi foi
uma crítica à moral kantiana. Quer dizer, na verdade, assim, todos sabem, né, ou pelo menos os versados em filosofia sabem, que é muito difícil, se não impossível, fazer uma crítica interna de uma teoria filosófica. Ou seja, eu pegar, por exemplo, a teoria, a doutrina de Kant e tentar criticá-la a partir de seus próprios fundamentos, né? Isso é quase uma impossibilidade. Então é preciso sair um pouco dela ou delas, né, para podermos ter uma outra perspectiva. De certa maneira, foi o que fez Barbara Freitag, né, explorando, a partir da ética kantiana, explorando outros pontos de vista, né, um ponto de vista a partir da sociologia, da psicologia, né. E o que eu tentei fazer aqui foi uma crítica a partir da filosofia. Quer dizer, se não é possível fazer uma crítica de Kant a partir dos próprios termos de Kant, então eu busquei em um filósofo que tem afinidade com o seu pensamento, que é John Rawls. Né? John Rawls foi um pensador norte-americano, nasceu em 1921 e faleceu em 2002. E eu tive a oportunidade de estudá-lo durante a minha tese de doutorado na USP. Né? E o que me chamou a atenção no pensamento de Rawls, de início, foi justamente a sua afinidade com o pensamento kantiano, porque eu tinha acabado de defender um mestrado sobre Kant, sobre a paz perpétua em Kant. Eu via a paz perpétua como um coroamento do pensamento político de Kant, né? E, na sequência, eu até tinha me proposto a estudar Hegel, filosofia da história e tal, mas quando eu me deparei com a obra do John Rawls, através do professor Rolf Kuntz, do Departamento de Filosofia da USP, então eu mudei o meu projeto, e o meu projeto se chamou O Neoconstrutivismo Kantiano de John Rawls, né? E acabou dando desenvolvimento à tese, a segunda parte da tese, O Enigma e o Espelho, uma análise do discurso sobre a paz de Erasmo e Rawls, e cuja segunda parte sobre Rawls foi publicada na forma de livro em 2002, né? Rawls e o Enigma da Justiça, pela editora da Universidade de São Marcos. Pois bem, eu retomo agora, então, a partir daí, motivado pela leitura de Barbara Freitag. Quer dizer, a leitura do livro dela me motivou a tentar efetuar uma crítica à moral kantiana a partir no âmbito da filosofia, né? E não na sociologia, na psicologia, como ela procurou fazer, né? Para fazer isso, eu optei por preparar uma apresentação que eu vou compartilhar aqui, uma vez que eu uso muitos termos técnicos, citações e tal, e eu acho que fica mais fácil acompanhar dessa forma. Portanto, eu vou iniciar aqui o compartilhamento e tentar me ater aqui ao tempo. Quando estivermos próximos, eu peço ao moderador que me avise. Tá bem? Então, vamos lá. Então, o meu texto se chama Elementos para uma Crítica da Moral Kantiana. Aqui o resumo foi basicamente o que eu falei aqui, né? Quer dizer, a partir das reflexões suscitadas pelo livro de Barbara Freitag, Itinerário de Antígona, procurarei explorar algumas críticas que podem ser feitas à moral kantiana. Em particular, irei explorar as relações entre ética e política como desdobramento e suplementação da concepção kantiana de moral. Então, na primeira parte, eu apresento algumas das principais características da filosofia moral kantiana, quer dizer, supondo que uma parte do público não tem formação em filosofia, então eu achei por bem fazer uma exposição sumária dos seus principais aspectos. Em segundo lugar,
expor os principais aspectos do construtivismo kantiano de John Rawls. E terceiro, em conclusão, é discutir de maneira mais ampla algumas características da política que fazem com que ela se torne um lugar privilegiado, talvez mesmo porque com frequência a ética pareça dali se ausentar, para se tratar da questão da ética na sociedade contemporânea. Então, eu acho que os elementos da introdução eu basicamente já expus antes, né? Então eu vou passar direto ao texto, na primeira sessão, que seria a filosofia moral de Kant e sua crítica, né? Em primeiro lugar, é importante notar que o termo razão prática, no contexto da filosofia de Kant, contrapõe-se ao de razão teórica. No entanto, é importante frisar que não se trata de duas razões, mas de uma só, quer em seu uso teórico, quer em seu uso prático. Na Crítica à Razão Pura, 1781, e a segunda edição, 1789, Kant trata da razão em seu uso teórico, e na Crítica à Razão Prática, da razão em seu uso prático. Os escritos de Kant que tratam especificamente da moral são os seguintes: Fundamentação da Metafísica dos Costumes, 1785, Crítica da Razão Prática, 1788, e a Metafísica dos Costumes, dividida em duas partes, a Doutrina do Direito e a Doutrina da Virtude, 1797, um dos últimos escritos aí, de Kant. É claro que há vários outros textos de ocasião, publicados em jornal, etc., que tratam de temas correlatos, mas eu diria que as obras mais sistemáticas que tratam da questão da moral são essas três, né? Bom, eu vou falar um pouquinho sobre a fundamentação da Metafísica dos Costumes, que, de certa maneira, é a melhor obra para se iniciar, tomar contato com a filosofia moral de Kant. Na fundamentação da Metafísica dos Costumes, Kant procurou mostrar como a moral se acha presente no ditado popular: não faça ao outro aquilo que não queres que façam a ti, chamada regra de ouro da moral, né? Progressivamente, Kant passa da moral popular à moral filosófica, ou seja, deduzida segundo as leis da razão. Ele vai mostrar que o que existe por trás dessa afirmação é algo que pode ser universalizado, ou seja, generalizado, sem que se caia em contradição. Ele vai mostrar que existe uma única lei da razão, ou seja, a lei moral. Esta, diz ele, e somente esta, obriga de forma incondicional. Isto é, segui-la é agir de modo moral. Não fazê-lo é agir de modo imoral ou contrário à moral. O imperativo categórico, né, é o único que ordena de forma absoluta. Ao agir de acordo com o dever, agimos moralmente. Quer dizer, existem outros imperativos, imperativo hipotético, né? Quer dizer, se eu fizer isto, então, imperativo de prudência, quer dizer, se eu ultrapassar a velocidade, poderia ser multado, tal. Mas o imperativo categórico, ele ordena de forma absoluta. E eu sigo porque é o dever, independente das minhas inclinações. Isso, para quem está familiarizado com a doutrina kantiana, isso é o básico, né? Mas assim, é importante esclarecer os termos que a gente vai utilizar. Kant apresenta na fundamentação da Metafísica dos Costumes quatro formulações do imperativo categórico que eu coloco aqui para melhor entendimento. Age apenas segundo uma máxima tal que possas, ao mesmo tempo, querer que ela se torne lei universal. Age como se a máxima da tua ação se devesse tornar, pela tua vontade, em lei universal da natureza. Age de tal maneira que uses a humanidade, tanto na tua pessoa como na pessoa de qualquer outro, sempre simultaneamente como fim e nunca simplesmente como meio. E age segundo máximas que possam simultaneamente ter-se a si mesmas por objeto como leis universais da natureza. Eu acho que é importante esclarecer que a lei moral é uma só e ela ordena de forma absoluta. Essas são apenas formulações, maneiras
de tornar mais próximas, mais compreensíveis as ordens do imperativo categórico, certo? Bom, ao seguir o imperativo categórico, na verdade, o indivíduo está apenas seguindo a si mesmo, a sua razão. Deste modo, está agindo de forma autônoma, ou seja, não está sendo governado em suas ações por nada de fora a si mesmo. Como diz a própria palavra autonomia, dar-se as suas próprias leis. E a autonomia, por contraste, é ser governado por algo externo a si mesmo, por motivos outros que não os determinados por sua própria razão. Muitas críticas foram feitas à moral kantiana, a de ser muito rigorista, de não levar em conta indivíduos concretos, de defender uma moral impossível, de ter por fundamento uma ideia de verdade absoluta, de não levar em conta a intersubjetividade, etc. O rigorismo, por exemplo, essa crítica consistiria em que Kant ordena algo que os homens comuns não podem seguir, que se trata de uma moral abstrata, não leva em conta os indivíduos em carne e osso, como a crítica feita por Hegel. Esta crítica, a meu ver, ela não procede, pois Kant admite exceções individuais à regra, desde que se admita mesmo. O imperativo categórico me ordena isto, mas mesmo sabendo disso, posso não fazê-lo, ou fazer algo que é proibido pela lei moral. Estarei agindo de maneira contrária à moral. Isso não invalida a tese de que existe uma lei moral. A lei moral está no horizonte. Ela existe, mesmo que os homens não a sigam sempre ou quase nunca. Uma segunda crítica é da verdade absoluta. Esta crítica seria mais procedente, a meu ver. Com efeito, Kant segue os princípios da geometria de Euclides, segundo os quais haveria uma única demonstração possível e um único resultado. Para uma geometria pós-euclidiana, haveria demonstrações possíveis, várias demonstrações possíveis e vários resultados possíveis. Com efeito, o que seria a razão? Isso serve de base para obrigar outros a agirem de determinada maneira e assim mesmo. Pode até ser, mas nesse caso devo admitir que ajo assim porque eu quero, não porque seja um mandamento universal. Quer dizer, quando você coloca em xeque essa noção de verdade absoluta, a própria ideia de razão ela fica comprometida, né? Uma outra crítica ainda seria que ela representaria uma moral de escravos. Trata-se de uma moral de escravos ou de uma moral para uso do funcionário público, a crítica feita por Nietzsche. Esta crítica procede até certo ponto, pois envolve a noção de culpa. Além disso, como vimos no século XX, na Alemanha, o argumento de cumprimento do dever foi usado até por diretores de campos de concentração para justificar o massacre de pessoas, ou o caso Eichmann, né? Em última instância, parece sempre subjetivo dizer-se que se está agindo em nome da razão. Todos podem afirmar isso para justificar suas próprias ações, e não há um juízo universal para dizer quem está certo. Nesse sentido, a lei jurídica parece mais eficaz e mesmo mais justa. Ela já pré-estabelece o que é e o que não é justo, evitando pronunciar-se sobre o motivo das ações. O que conta para a justiça é a ação e não o motivo, embora isso possa servir de atenuante ou agravante, conforme o caso. Então, isso, assim, de maneira resumida, né? Então, os principais elementos da moral kantiana que eu queria aqui criticar. Bom, a segunda parte, se eu tiver tempo ainda, que é o construtivismo moral de John Rawls, né? Há três artigos em que John Rawls explicitamente se refere a Kant e a afinidade entre sua teoria, a teoria da justiça com equidade, e a filosofia prática kantiana. São eles: Uma Concepção Kantiana da Igualdade, publicado em 75, Construtivismo Kantiano na Teoria Moral, de 1980, e Temas na Filosofia Moral de Kant, de 1989, todos publicados nos Collected Papers, organizados por Samuel Freeman, em 1999. Além disso, pode consultar as aulas de Rawls sobre Kant, em suas lições sobre a história da filosofia moral, e em suas lições sobre a história da filosofia política. Um primeiro aspecto que eu chamaria a atenção aqui, que eu achei interessante destacar,
é o que Rawls chama de procedimento do imperativo categórico, I see procedure, né? Em que ele faz uma construção, um modelo de como atuaria o imperativo categórico, né? Então, ele diz, devo fazer... um momentinho, só para ver se não estão querendo falar comigo. Acho que está certo aqui, né? Se tiver tudo certo, então eu prossigo. Devo fazer X em circunstâncias C a fim de produzir Y. Aqui X é uma ação e Y é um estado de coisas. Segundo, todos devem fazer X em circunstâncias C para produzir Y. E terceiro, todos sempre fazem X em circunstância C para produzir Y, como se fosse por uma lei da natureza. E devemos acrescentar à lei da natureza, no passo 3, as leis existentes da natureza, tal como compreendido por nós. Então, calcular da melhor forma que pudermos como seria a ordem da natureza, uma vez que os aspectos da recém-acrescentada lei da natureza tiveram tido uma chance de se colocar à prova, né, palavras do Rawls. Então, Rawls atualiza e dá um formato lógico para a aplicação do imperativo categórico. Eu preciso lembrar que Rawls é um filósofo na tradição analítica da filosofia anglo-saxônica, embora seja o autor da filosofia política, né? Uma distinção que eu chamo a atenção de passagem entre racional e razoável, Rawls considera que essa distinção já está presente em Kant, embora de maneira implícita, pois contida na palavra vernünftige, que pode ser traduzida tanto por racional como por razoável. Talvez a Bárbara depois possa me corrigir sobre isso. Literalmente, significa capaz de fazer uso da razão, como na expressão vernünftige Wesen, ser racional ou ser razoável. Rawls sugere que a concepção de razão de Kant seria mais ampla do que usualmente se entende. Essa distinção, só para explicar rapidamente, ela é importante porque vai explicar um pouco uma mudança de perspectiva do próprio Rawls desde uma teoria da justiça de 71 para trabalhos posteriores, em que ele abandona uma concepção mais rígida de racionalidade e introduz a concepção de razoabilidade, visando o entendimento mútuo, o consenso por sobreposição, o equilíbrio reflexivo, etc. O construtivismo se contrapõe principalmente ao intuicionismo, que pode ser pensado como uma forma de essencialismo, aparece em diversos autores. Eu vou pular isso, porque eu acho que é uma questão demasiado técnica para ser abordada aqui, mas é preciso lembrar que, em uma teoria da justiça, Rawls apresenta a sua teoria como um contraponto tanto ao utilitarismo como ao intuicionismo, né? Mas aqui eu vou pular isso. Vou falar um pouquinho sobre o construtivismo, né? E eu cito aqui Rawls, essa concepção de pessoa, Kant vê como implícita em nossa consciência moral cotidiana. Uma doutrina kantiana pode sustentar, como ele fez, que o procedimento pelo qual os primeiros princípios são especificados ou construídos é sintético a priori. Essa tese significa simplesmente que a forma e estrutura desse procedimento expressa as exigências da razão prática. Essas exigências estão impregnadas em nossa concepção de pessoas como razoáveis e racionais e como unidade básica de ação e responsabilidade. Essa concepção é encontrada no modo como representamos nossa livre e igual personalidade moral na vida cotidiana, ou no que Kant, na segunda crítica, chama de o fato da razão. Eu vou, assim, então, o construtivismo, primeiro, se liga ao âmbito da moral e da política, no pensamento de Rawls. Em segundo lugar, segundo Rawls, ele já estaria presente em Kant, como já foi dito, né? De adaptar, pensar de que maneira nossas ações
no plano social possam ou não se conformar à moral. Do fato de haver uma lei moral, não se segue que sempre necessariamente hajamos segundo ela. Daí decorre o livre-arbítrio do homem e a necessidade de termos que adaptar essa lei moral. Eu estou finalizando, mas assim, Rawls ele se refere, ou utiliza uma expressão interessante, que ele fala do mundo social perturbado. Né? Em sua versão do construtivismo kantiano, Rawls introduz o que chama de mundo social perturbado. Trata-se de levar em conta o mundo tal como é, e não como deveria ser. Procura analisar o comportamento dos agentes à luz dessa realidade com base nas verdadeiras necessidades dos indivíduos. Dessa forma, Rawls se aproxima de Habermas e Karl Otto Appel, entre outros, ao buscar maior concretude na aplicação da ética kantiana. Em conclusão, em política, não se pode aplicar de maneira rigorosa os princípios morais que regem nossa vida individual. Ao mesmo tempo, pode-se partir dos princípios a fim de se atingir uma concepção que possa ser aceita pelos menos privilegiados, mesclando os princípios do bem e do justo, com prioridade para o justo. Em política, ainda, não há o certo e o errado a priori. Funciona melhor o mecanismo de tentativa e erro, como sugeriu Michael Walzer. Assim, entre Antígona e Creonte, Rawls ficaria provavelmente do lado de Creonte, depois que este reconhecer a necessidade de levar em conta as exigências do mundo social perturbado e das verdadeiras necessidades humanas. Creonte parece ter demonstrado, no desfecho da tragédia, uma capacidade de adaptação que parecia faltar a Antígona e que acabaram levando a sua, sua morte. Né? Então, com isso, eu encerro. Eu peço perdão por, enfim, uma fala tão corrida, né? Assim que eu acho que com mais tempo, né, poderia explicar isso de maneira melhor, mas eu acho que era o formato que era possível dentro do tempo de que disponhamos, tá bom? Então, muito obrigado a todos, parabéns, Bárbara, e passamos aí para o debate, volto a palavra com você, Levi, muito obrigado. Muito obrigado, Luiz Paulo, a sua fala não foi corrida, não foi acelerada, e quero aproveitar para falar também que nós teremos a oportunidade de ter a síntese dessas falas e também em breve, uma produção literária, uma coletânea que vai consolidar todas as contribuições que foram apresentadas ao longo desses 4 dias, estamos no terceiro dia, desses 4 dias de atividades. Bom, agora são 11h47, eu vou chamar para integrar a mesa a professora Bárbara, para que faça um balanço das apresentações realizadas na manhã de hoje, e quero colocar uma provocação para a Bárbara. Bárbara, você que nos escuta aqui, então eu peço que faça um balanço da mesa de hoje, e quero colocar uma provocação. Qual é hoje a fronteira do pensamento de Bárbara Freitag, pensamento vivo, ativo, dinâmico, para onde está olhando as preocupações teóricas e reflexivas de Bárbara Freitag? Passo a palavra para que faça suas considerações e, ao final, nós teremos uma fala institucional da Adriana. Bem, muito obrigada, Levi, primeiro, por dar minha palavra, e muitos parabéns para Luiz Paulo Rouanet, que é meu enteado. Eu não gosto da expressão brasileira de madrasta, nem de stiefmutter, que eu não sou. Eu sou a segunda mulher do pai deles e vivido com eles desde 12 e 14 anos. Então, é uma alegria, eu estou aqui com o Marlo,
na sede do futuro instituto, que é Tiradentes, na rua direita, e onde depois eu vou pedir para a Adriana mostrar um pouco a primeira parte da nossa coletânea de livros, porque a Brasiliana dos Livros já está neste belo, não vou dizer casarão, mas nessa casa colonial que deve abarcar toda a nossa biblioteca e o nosso leito. Dito isso, eu vou atender dois pedidos do Levi, em verdade. O primeiro pedido é eu fazer um breve apanhado das quatro mesas que falaram hoje aqui. E, segundo, falar a provocação que ele diz falar o que eu vou pensar daqui para frente. Depois, mais 80 anos, o que eu farei depois de completar 80 anos. Então, vamos começar. Eu fiz aqui algumas anotações e vou começar com o Diogo Valença, com a apresentação do meu trabalho sobre três pensadores sociais brasileiros, no qual Florestan Fernandes teve um papel de destaque, porque é com ele, por ele, que eu continuei lendo, escrevendo, e só lembro que no ano passado, graças também à colaboração da Eliane Veras, nós valorizamos e festejamos os 100 anos de nascimento de Florestan Fernandes, que foi tematizado em outras questões de vida, tanto dos sociólogos, dos antropólogos, quanto, então, na PC, em que Fernanda Sobral, que falou ontem, tinha dado um espaço para Florestan e para eu falar sobre Florestan. A segunda contribuição, deixa eu ver se foi Luiz Martins, que escolheu um tema que me surpreendeu de como é que ele vai falar e entender alguma coisa que tivesse a ver comigo. Dá licença só de tomar uma aguinha. O Luiz Martins, eu não sei se ele comentou isso, porque em uma outra hora eu tive que sair, mas o Luiz Martins foi meu orientando, doutorado, e foi um de leitor e conhecedor de Rabanás. Tanto é que eu cheguei a pedi-lo uma outra vez dar uma aula, porque ele estava mais inserido nessa leitura, teoria da ação comunicativa. Para simplificar, eu dizia TAC, e para ele dar a versão, a leitura que ele fez da teoria da ação comunicativa para o que ele nos apresentou hoje, muito também sintético, em 20 minutos, não, nem traduzir, nem dar atenção um tema próprio e muito menos recorrer a uma explanação de um pensador tão profundo e amplo como Jürgen Habermas. Então, o que me pareceu muito importante é que ele reclamou, eu também diria isso, que nos estudos da comunicação e do jornalismo vale a pena, apesar de silencioso, ler os vários volumes da teoria da ação comunicativa. E não vou repetir o que foi dito, e vou só recomendar fazerem aquilo que nós vamos intencionar nesse instituto aqui, voltar aos leitores, aos escritores, aos pensadores, voltar realmente a um estudo sistemático dos teóricos, e isso porque eu fui convidada para tal na B de Brasília, de ler. Não adianta falar e debater, discutir algo que a gente não leu.
Então, mesmo fazendo a crítica, mesmo detestando o autor, mesmo que eu dissesse, como em alguns casos, Bárbara, tira esse Habermas do seu programa, ele é um chato, ele é muito complicado, ele não está bem traduzido e leciona mais Foucault. Eu digo, não, mas eu acho que vocês podem ler e devem criticar e devem analisar e dizer o que Habermas tem de complementar ou de diferente de algo que não se justifica para um aprofundamento. Então, essa ideia de Luiz Martins, nós dar mais atenção a um autor como Jürgen Nass, eu acho importante. Ele não é o meu ídolo, mas ele é meu modelo, né, autor que chegou a tal ponto que, quando algo acontece, eu imediatamente penso: que diria Jürgen Habermas nessa situação? Só vou lembrar de uma: o ataque às torres gêmeas em Nova York, pelos terroristas que jogaram 3 aviões sobre a cidade e sobre os 2 edifícios. O que diria Jürgen Habermas, com sua teoria da ação comunicativa, a este ato de terrorismo que até hoje nenhuma razão tiana teria condições de explicar? Dito isso, eu já fiz um pequeno comentário com o Renato Giannini, que é grande amigo, né, do meu querido marido Sérgio Paulo Rouanet, e que nos visitou na Dinamarca e depois em muitas outras ocasiões, e eu tinha a impressão que ele não dava a mínima do que eu dizia. Eu fui convencida, e em geral me convenço ainda hoje, que quando nós mulheres fazemos, comentamos teoria e análises da nossa maneira, nós somos muitas vezes silenciadas por uma fala mais incisiva, por uma fala mais aparentemente só convincente dos nossos homens treinados para falar com políticos, para serem políticos, muitas vezes, mas também grandes leitores, grandes produtores de teorias, e eu acho que a planeta indo por esse caminho, e eu me integrei com muito prazer e muito coração a essa família. Dito isso, eu volto agora para dizer mais alguma coisa específica sobre Luiz, que eu acho fez bem em repetir a ótima análise do Renato Giannini, que fez toda a lista que eu coloquei no livro, né, antigo, na questão da moralidade, mas que não é, digamos, uma tentativa de trazer ao leitor uma filosofia mais coerente ou menos coerente, e sim um dilema existencial que todos enfrentamos sempre, durante toda a vida. Eu faço isso, faço aquilo, devo fazer isso ou não devo? O que aí não é o que diz Habermas, mas o que diz Kant, ou o que diz a própria Antígona. E aí eu acho que são dilemas que a Antígona enfrentou. A Adriana comentou aí, ela, o imperativo, ela disse nesse momento, dos deuses, dos justiça familiar né, da cidade de Tebas. Não se pode enterrar um inimigo da cidade,
mesmo que seja o irmão. E deve-se, ao contrário, né, o que ela faz, já que Creonte impediu o enterro do irmão que lutava contra a cidade, ela contesta, rompe a ordem dada, enterra o irmão, sabendo que com risco de sua própria vida, que quem fizesse isso não teria, não seria perdoado. E Antígona vai ser enforcada, ou vai ser, né, diferente, ela se enforca, desculpe, Luiz Paulo, aí, ela se enforca porque ela age sem reflexão, que é a minha análise, sem reflexão de aguardar um pouco com relação aos atos que ela comete. Ela segue, como a Adriana comentou há pouco, o imperativo categórico, que seria para ela a lei da família e não a lei da cidade. Em termos, eu até concordo com você, Luiz Paulo, a lei da cidade é defendida, né, de uma maneira interessante por Creonte, porque, apesar de ele condenar Antígona, ele se arrepende à luz do cego Tiresias e diz, quer dar a ordem contrária, não autoritária, proteger um membro da família, ele é, né, membro, e simplesmente ele só chega atrasado. A Antígona já se havia enforcado na prisão decretada por ele, Creonte. Então, é muito rica a versão dessa peça teatral grega, clássica, e eu acho que todas as versões às quais eu tive acesso e que eu li, existe um partidarismo que parece uma eleição futura de Brasil para ser o presidente em 2022. Então, a verdade não foi encontrada nem resolvida naquele meu texto, que eu considero um dos, se não o melhor, um dos meus melhores livros teóricos, porque eu caso sociologia, a psicologia, a teoria literária, a crítica literária, com essa ideia que o Luiz Paulo depois buscou em outro filósofo, Rawls, o construtivismo moral, que, aliás, remonta a Jean Piaget. O Jean Piaget quer saber como se constrói a moral, e nisso ele é o melhor, inclusive contra. Nós não nascemos com um poder moral, não existe o imperativo categórico da razão teórica, prática, ele tem que ser construído, elaborado, individual e socialmente. E eu acho que essa é a versão, pelo menos, de uma socióloga. E não repetir certas teorias. Então, acho que o Luiz completou aqui de uma maneira muito rica, diferenciada, não somente Kant, como introduziu Rawls. Eu gostei muito, o que eu sei de Rawls, eu sei Paulo Rouanet, e acho que, para mim, uma manhã como a de hoje é uma manhã de reflexão, de aprendizado e de gratidão. Reflexão, porque pensar e realmente questionar o que eu mesma escrevi ou foi questionado nos debates ou nas várias mesas. O segundo elemento é que é um lembrete
para não sermos donos da verdade, nem da Antígona, nem do Creonte, antes de perdoar a Antígona. Nós devemos ser cautelosos com reflexões, e nisso talvez um Habermas tenha mais cautela, de não Habermas foi uma vez caracterizado contra Foucault e Pelunos como um autor chato, né? Um autor que discute muito e que nunca... Ele é um leitor de Rawls também, né, Luiz Paulo? Isso você sabe. É necessário fazer todo o percurso teórico, empírico, prático, percorrido, que para chegar a isto que era a intenção e é o valor kantiano, a autonomia. Tenha coragem de usar o seu pensamento, os seus critérios, e não se deixe iludir por erros, ideologias, por regiões que se imponham. Tente criar o seu, por isso que é construtivismo, é um construtivismo que não nasce em nós, é trabalho de uma vida inteira, e provavelmente, uma vez morrendo, ainda todos nós teremos consciência das falhas, dos erros, né? Não feito, do não alcançado. E não é, não são ouros, não são nem poder político ou poder de decisão sobre a vida dos outros. Então, respondi um pouquinho, meu querido Levi, de quem eu gosto como um dos possíveis filhos intelectuais. Tanto é que eu li sua tese e prefaciei com muito cuidado, para não ser injusta. Mas acho que chegando aos anos, que é onde eu estou, em 2 dias, amanhã, o dia de hoje incluído, tem um mundo pela frente. E quando eu saí de um último exame que eu fiz a pedido da Adriana e com ordens e instruções médicas, disseram, senhora, tem ainda 200 anos pela frente. Eu fiquei horrorizada, mas assim, quero viver tanto, a vida fácil assim, mas o que eu quero dizer é que a gente precisa de muitas vidas para se localizar no mundo, fazendo uso da razão teórica, da razão prática e recorrendo a todos os a todas as ajudas que filósofos já nos deram, ou também a todos os erros que políticos cometem e que deixaram claro, são erros imparáveis, isso eu diria para o caso do nacional-socialismo alemão, e imperdoáveis essas ditaduras que a gente ainda tem pelo mundo e que ameaça ter, inclusive, em nosso país, nos momentos futuros. E eu vejo que se eu não vou querer viver mais 80 anos, eu vou querer viver anos para colaborar com todos vocês que são da ação, que passou por nossas mãos, por nossos livros, né, que vocês assumam as responsabilidades para o futuro e no que eu possa ajudar, eu vou tentar concretizar no Instituto Rouanet com recurso a todos os livros que nós temos e todos os livros que nós temos e talvez estejamos aceitando, mas também corrigindo. Então, muita coisa né, passou por nossa ação. E uma que eu, por exemplo, tenho que confessar é a ignorância tecnológica. Então, eu agradeço
a todos que estão ajudando para viabilizar, numa era de pandemia, de dor, né, de não médico ainda suficiente, a tecnologia, o celular, os WhatsApps da vida e todo um conceitual, velho pode estar negando ou debochando por incompetência, por não saber, e só peço à geração nova, tenham paciência conosco, porque nós fizemos muito esforço para aprender certas técnicas tecnológicas, né? Inclusive, imaginar que eu posso falar da minha casa para o Brasil, para o mundo, e eventualmente daqui partirem outros comunicados. Eu acho que nós temos essa lacuna e confesso que é muito, muito difícil, depois de ter estudado, né? Eu posso dizer, não 80 anos, mas 76, com afinco, do línguas, gramáticas, leis, né? Da escrita e da fonética, etc., etc., é muito difícil partilhar sem abandonarmos os grandes ganhos que nós tivemos com leitura, escrita, etc., da nova cultura tecnológica e informática. Então, eu vou para um restaurante, eu vejo nada de teoria comunicativa, os pais não falam entre si, os pais falam com seus filhos, os pais dão um telefone, um celular na mão, e ontem eu soube que até prendem no carrinho do seu bebê, ainda nem falante, para que olhe só imagens, veja um mundo produzido por essa tecnologia. Aprendam e ensinem a nós essa tecnologia para ser usada como momento de enriquecimento, que nos faça usar conscientemente nossa razão, nossa formação, na construção do nosso pensamento autônomo, unabhängig. Não vamos depender de ninguém para termos nosso julgamento, julgamento moral, etc., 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 intelectual, e tenham paciência conosco. Tenham paciência, porque vocês muitas vezes debocham. Ah, mãe, pronto, você não entendeu nada, né? Ou não, não é o caso da Adriana, ela está fazendo aqui um esforço mental de me incorporar, e incluir nessa era da tecnologia moderna, e eu estou fazendo o meu primeiro curso no qual eu vou ser julgado por todos vocês, que é este, da Fundação Instituto Rouanet, Sérgio Paulo e Bárbara Rouanet, e no qual nós queremos preservar a memória nossa, os nossos saberes, as nossas lições e nossas leituras para as gerações que talvez correm a ameaça de entrar num mundo sem fala, que não passe pelo celular. Então, aprendam a manter a comunicação, sim, através de todas as idades que a tecnologia nos permite, mas também não deixem de conversar, de fazer charminho e carinho com os filhos, os netos, os bisnetos. E não deem logo, no primeiro dia de vida, um celular para essa pessoa, a pobrezinha, que ainda não é pessoa, saiba se mover. Encerrei. Muito obrigado, Bárbara. Seu depoimento com certeza comoveu a todos. Eu falo em nome aqui de muitas vozes, de muitos sentidos que
comentaram aqui no chat. Nós todos temos muito orgulho, muita alegria de fazer parte dessa tessitura, que é uma tessitura acadêmica, mas é também uma tessitura de afetos. Então, sei que todos que nos acompanham, que estão fazendo comentários muito carinhosos aqui no chat, se sentem muito felizes de fazer parte de uma comunidade afetiva, de uma comunidade de afetos. E sei também que o acervo do Instituto Rouanet, para além de páginas e de teorias, traz também a genealogia de uma trajetória intelectual que se apresenta ao mundo de uma maneira muito generosa. Me parece que a generosidade é um elemento constitutivo tão enraizado na brasilidade dessa grande pensadora brasileira alemã e também do Sérgio Paulo Rouanet, do Sapere Aude. Me parece que a melhor maneira de nós qualificarmos sob um olhar brasileiro o Sapere Aude kantiano é conhecendo a trajetória, a história e o legado desses dois grandes pensadores brasileiros. Então, para encerrar, eu vou passar a palavra à Adriana para que faça a sua fala institucional em nome do Instituto Rouanet. E desejo a todos uma ótima tarde e renovo o convite para aqueles que nos acompanham, também o façam amanhã na última mesa, e aí sim, para um parabéns e para um abraço virtual à aniversariante Bárbara Freitag. Com você, Adriana, para o encerramento. Vou ser muito breve, porque eu tenho total ciência que a gente está, como eu brinco, usando a internet do século XVIII, que de fato estamos aqui, não sei se vocês conseguem visualizar um pouco, estamos dentro da biblioteca da casa, que eu acho que vale só um pouquinho, isso é uma da biblioteca, aqui também. E queria então agradecer a todos, ao Levi, pela excelente coordenação, também minha querida Eliane Veras, que está atrás, professora Eliane Veras, que é uma das organizadoras, meu irmão Luiz Paulo, que falou muitíssimo bem, também o Diogo, que eu não conhecia pessoalmente, Luiz Martins, muito obrigada, e claro, o nosso querido Renato Giannini. E por último, muito sempre, muito comovente a sua mãe, falando ao vivo. E aqui eu estava do lado dando justamente esse suporte técnico. E gostaria então só de encerrar agradecendo aos ouvintes e dizer que nos acompanhem em nossas redes sociais, entrem em nosso site e fiquem acompanhando, porque o site agora está pequenininho, apenas com informações sobre os seminários, sobre os fundadores, mas que vai passar a ser o portal para o acervo deles. Tá? Então, na medida em que a gente foi implementando a biblioteca, digitalizando e criando novidades aí no Instituto, o site também vai crescendo. Nossa intenção é começar a fazer mais lives dessas, não só de temas como esses, sociológicos, mas também na área da cultura. Então, fiquem ligados. Repito que vocês podem pedir, através da inscrição, o certificado. Para quem assistiu todas as lives, inclusive a de amanhã, poderá obter um certificado de participação. Então, encerro e convido todos a voltar amanhã, a nos dar live, amanhã aniversário da Bárbara Freitag, de 80 anos. Venha comemorar conosco e teremos também uma ótima mesa. E convido todos a darem uma olhada no site, caso queiram entrar em maiores detalhes sobre a programação. Hoje estamos em Tiradentes, só para quem se pergunta aí sobre o concerto do Festival Artes Vertentes. O Festival Artes Vertentes é um festival que nasce em Tiradentes e tem, enfim, excelentes interlocutores, adores. O Gustavo está por trás, a Maria, a mulher dele, e eles fazem já, acho que há 16 anos, esse festival, deram esse presente para a Bárbara e para o Sérgio Paulo Rouanet,
a abertura do Festival Artes Vertentes, que é hoje, fará um concerto de abertura. Esse concerto aqui em Tiradentes, na Igreja São João Evangelista, vai ser dedicado aos meus pais e a Juanê. Não por razões de internet do século XVIII, fazer o stream live desse evento, mas nós estamos já nos planejando para gravar o evento, e ele vai ser disponível depois no site, tanto do Artes Vertentes como do Instituto Juanê. Sugiro que entrem depois para assistir, que vai ser belíssimo. Um grande abraço a todos e obrigada. Boa tarde ainda a vocês.